que é nosso repórter Thay Fabrizia, porque agora a gente vai saber aí que o pessoal que distribui ovos de Páscoa é uma tradição nesse período, né? Principalmente entre as crianças. Exatamente. Como a gente vive num país de desigualdades, muitos pais não conseguem ter condição financeira para presentear seus filhos. E aqui em Teresina, um grupo de jovens formou um projeto chamado Dois Sorrisos. Muito bacana. Durante todo esse mês, eles fizeram uma campanha de arrecadação de chocolates para os mais vulneráveis socialmente. E a entrega acontece amanhã, né? A nossa repórter Thay Fabrizia tá lá com eles para acompanhar e trazer, acompanhar e trazer pra gente aqui conhecer um pouco mais desse trabalho. Thay, boa tarde, é com você. Boa tarde, Vitor Melo. Boa tarde, Natália. A você, telespectador que está nos acompanhando, como foi dito no estúdio, um projeto incrível, diferente, para ajudar o próximo, correto? Então nós vamos falar agora com o Caio, que foi o fundador dessa grande ideia, o Dois Sorrisos. Caio, como foi que surgiu essa iniciativa? Na verdade, nosso projeto iniciou em 2018 com a entrega de quentinha aos moradores de rua. E desde então, a gente sempre veio abrangendo mais um pouco para ajudar famílias carentes, lá de idosos. E nessa Páscoa não poderia ser diferente, né? A gente está ajudando agora as crianças carentes e também as famílias, doando cesta básica, peixe, dando todo o suporte nessa Semana Santa. Dando todo o suporte. Olha aqui, como a gente pode observar, estão embrulhando aqui, porque daqui a pouquinho já vão sair, correto? É, correto. A gente vai fazer a nossa primeira entrega hoje e dar continuidade amanhã. O dia todo vai ser entregue, muitas crianças vão ser beneficiadas. Então a gente pretende muito ajudar muitas crianças mesmo nessa Páscoa. Que é uma coisa importante, não é? A gente querer ajudar ao próximo, é um momento de se solidarizar com essa situação. E no caso, é de doações, não é? Isso, a gente promove doações no nosso Instagram, a gente lança as campanhas lá e assim as pessoas vão ajudando. Até mesmo quem não tem nada acaba se comovendo com a situação toda e abraçando nosso projeto. Aí, daqui a pouquinho, onde é que vai ser a entrega desses ovos de Páscoa aqui? Qual vai ser a região? A primeira rota vai ser no bairro Parque Esplanada e a segunda no Torquato Neto. A gente vai começar por eles. Tá certo. E também vocês fazem doação, além de ovos de Páscoa, que agora é o momento, né? Período de Páscoa, mas também fazem de alimentos. Sim, a gente entrega cesta básica, a gente ajuda também os moradores de rua, a gente faz café no nosso lado de idosos que a gente tem, abraçando o projeto também deles. Então, todo ano a gente está com suporte inteiro e ação incríveis durante o ano. São quantas pessoas ajudando você atualmente? Atualmente a gente tem 25 voluntários. 25 pessoas, não é um projeto incrível, diferente, para a gente realmente ser melhor, que é um momento de renovo. E é com vocês do estúdio. A gente fica aqui com essa imagem, porque daqui a pouquinho já vão sair para a entrega, para ajudar mais crianças. E é com vocês do estúdio, Natália e Vitor Melo. Ô, Thay, eu queria também um ovo de Páscoa. Você pode me ajudar? Esperto, né? Peraí, pelo amor de Deus. Mas muito legal, viu, gente? Realmente levar a magia da Páscoa. Pra quem não tem como, né, prestigiar esse momento. É sempre um ato de solidariedade. Que lindo. Obrigada, viu, Thay? E parabéns o pessoal do Dois Sorrisos aí, viu?